Kogoma 2014. 17 a 27 de julho em Maputo, nos bairros da Mafalala, Aeroporto Chipamani Niulene, às 18 horas, no Instituto Nacional de Audiovisual e Cinema, a tour do Museu do Cinema, e no Centro Cultural Franco-Moçambicano, oficinas e manhãs infantis com Machimbumbo Kogoma para todas as crianças. Leve os seus filhos. Cinema de curta-metragem para todas as idades. Mahala.